Salve, rapaziada, aqui é o Matheus, canal MGT, como não sei vocês, rapaziada, estamos aqui agora na praia. Não tá frio, mas também não tá calor não, rapaziada, tô até de blusa, ó. Porque, tipo, tá sol, mas tá ventando demais. E nós tá aqui no Boqueirão, rapaziada, nunca mostrei pra vocês aqui o Boqueirão da Ilha Comprida. Fechou, e tamo aqui, tá tendo um showzinho ali e tal. Tamo aqui, minha tia tá indo pegar nós aqui, ó. O pai tá lá. Pera, esse negócio que você tava falando, esse bicho? Não. Vai pra forró, vai pra forró. Olha o drone lá, o drone tá lá. E ó, a praia, ó. Top. E aqui é cheio. Ó, topeira. Aqui é cheio. Os caras tá tirando as coisas já, né? Porque já tá de tarde, né? Daqui a pouco já nem dá mais, né? Oxe, ó, a Mel! A Mel, Bianca! A Mel menor? Vamos indo aí. Vídeo bem pequeno pra vocês, porque não vou ficar gravando muito tempo e tal. Porque não dá, né, maluco? Ó, tá aí, ó, a Tereza aí, ó. Tá doido. Tomara que vocês não tenham já atrapalhando o vento. Ó, estileira, a estileira. Esquece. Vou lá pra Luiz gravar aqui. Grava aí. Estileira, tipo, né? Ai, ai. Ai, ai. Ó como é que é, top. A Toro tá aí, ó. O carro da mãe de Heloísa, o HB20. Isso aí. Tamo aqui, ó, o bombeiro, rapaziada. Eu gravei pra vocês à noite, né? Meu destaque só meu. Já vai encher. Aqui é a pista pra andar bike. Ó o povo. Praia. Um dia nós vamos trazer a nossa. Vamos. Só o grau aqui nessa reta. Tá tendo um show ali, rapaziada. Será que dá direitos autorais o cara cantando aí? Acho que não, né? Mas não gostei da música do cara, não. Você gostou, Heloísa? Pai de Heloísa. Pai de Heloísa. Mãe da Raíssa. Aí. Quando nós passamos, Raíssa não tá com nós hoje. quando a gente passou, tava um monte de gente dançando. O cara pensei quase que tava bate no mais outro de animado. bicicleta. Não, porque naquela hora as meninas dançando junto, sabe? Tipo, top. Era pra ter falado. Eles estão ali, olha eles ali. Olha lá, olha lá. O cara quase bate de bicicleta por causa de nós. Segurei eu da frente, o outro veio atrás. Coitado. Olhava a pintada e ela estava uma essa pintada, seu tiro certeiro. Eita, é a Jurema lá, como é que é? A Juma, é a Juma. Quem? Da onça pintada. Sim, mas quem você tá falando? Da Juma. Eu sei, mas de quem você Da Juma lá do Pantanal, Sim, idiota. mas você tá comparando quem? A música tá falando de onça pintada. Do short que saiu. Eita, Bruno, o cachorro tá doido. Depois eu volto com vocês aí. Viver minha ilha. Não, obrigado. Essa é a nossa ilha comprida. A gente ama demais. Um salve pra galera do Corpo de Bombeiro aí. Nossos amigos pai da vida. Tamo junto. Quando você fica longe por um dia, não vejo a hora de voltar pra minha ilha, a minha ilha do céu e do mar. Junto à natureza, você quer o meu lugar. Quando eu penso em ficar longe por um dia, não vejo a hora de voltar pra minha ilha, a minha ilha do céu e do mar. Junto à natureza, você quer o meu lugar. De longe já sinto a brisa A minha tia tá dançando já com a outra mulher. Desse ar tão puro que eu adoro respirar. De longe já sinto a brisa da maresia, a maresia que eu sinto no ar. Desse ar tão puro que eu adoro respirar. Por isso me peço, irmão, tá na hora de rolar a conscientização. Vamos preservar a natureza para que possamos desfrutar a noite e dia. Vai! Ilha Comprida.
rapaziada. Vou virar a câmera pra vocês. Nós já chegou aqui já, acabamos de chegar agora em casa, né? Deixa eu ir pro canto aqui, porque senão já sabe, né? Nós acabou de chegar agora aqui, por causa do som. Nós acabou de chegar aqui agora, viemos lá da ilha, nós estava lá. E eu gravei um pouco pra vocês aí, um pouco da ilha lá, tudo. Do show que tava tendo lá e tudo. E gravei um pouco nós voltando, rapaziada, no carro. Se quiser mais vídeo, deixa nos comentários. Se inscreve no canal, dá um like, compartilha. Se inscreve também no canal da Heloísa, HFC.09. Ela tá gravando também, rapaziada. E é isso, tamo junto e vou estar tentando gravar mais vídeo pra vocês, rapaziada. Já tô aqui em casa. Vou mostrar pra vocês aqui um pouco. Mas é que eu não quero mostrar agora porque casa do... tá cheio de mato, doido. Tô com medo de dar direitos autorais. Mas aí, ó, minha mãe. E já era, os carros da mãe da Heloísa. Tchau. Então, rapaziadinha, esse daí foi o vídeo. Se quiser mais vídeo assim, deixa nos comentários, rapaziada. Se inscreve no canal, dá o like, compartilha. Se inscreve no canal da Heloísa, canal de todo mundo aí. Da Raíssa, que é Rai Garcia 112. O da Débora, que é da Cristina 012. E o da Yasmin, que é Yasmin Vitória 012. Fechou, rapaziadinha? E foi aniversário da minha mãe também nesse dia aí. Aí eu coloquei um trechinho do vídeo, nós batendo parabéns pra ela, rapaziada. E vou estar fazendo mais vídeo pra vocês assim. Uma semana depois desse vídeo, o som da Toro queimou, mas nós já vai arrumar e eu vou mostrar pra vocês, fechou? Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida, parabéns pra você. Nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. É pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ha, chi, Jamile, Jamile.